Olá, galera, meu nome é Walter das Virgens, sou cantor, compositor. E esse meu violão, que eu já fiz algumas músicas, mas ultimamente ele não tá mais me dando inspiração. Eu não tô conseguindo escrever nada com ele, então agora eu vou queimá-lo. Quem sabe me dá sorte eu consiga escrever algumas músicas melhores, né? Porque no momento não tá gerando nada, viu?